A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. Moradores do bairro Pontal estão sendo notificados pela Prefeitura Municipal para que façam o cercamento dos terrenos baldios. A justificativa seria a diminuição de cavalos soltos nas vias do bairro e principalmente na Avenida Dom Vicente Scherer, que liga o centro da cidade ao bairro Pinveste. Segundo alguns empresários que possuem terrenos na região, a determinação foi bem aceita e deve ser cumprida nos próximos dias. Música.